Bancara Senar Teha Kroba Desizão Rússia Tribunal Recurso Conabá Inconstitucionalidade Lei Indulto. Vice-chefe Bancada CNRT, Patrocínio Fernandes, atou questão, né, relaciona ao acordão se tribunal recurso deve declarar lei indulto no comutação pena inconstitucional e alora um granulo fulano fevereiro, né, patrocínio até tem tribunal recurso usa a competência tomac que declara inconstitucional ba lei indulto no comutação pena no, né, anessan bancada governo belejalo iniciativa ba lei, né, a cruc ba tribunal, né, decisão. Deve tribunal exerce uma linha função Outro recruo para a decisão ainda, né? Porque lá, em princípio, bancada governo, né, bem, apresenta projetos de lei, né? Para ICUS, transforma, sai no dar lei, ainda, né? Mas, ho, Hanoi, o princípio, cata, pensamos que a tubele cumpre a Constituição da República, artigo 85, né? O de labele limite filafale, competências do Presidente da República, na beatura da Constituição da República, com a competência foi indultos da concessão das penas bam cidadão hototo, na beatura da condenação do Estado, da castigo do Estado, em princípio uma vida, né? Mas hototo até nega tá Parlamento, né, exerce minha função ainda no dar legislador, a lei, e tribunal, mas que competência tu interpreta cada legislador, né? Recruba a Constituição, galera, e tribunal, mas que competência tu até ter, né? Se o tribunal deixa nona, cada, né, e artigo sirne de artigo tolo e acordão, né? Artigo 6º, parte balo se artigo 7º, nesse artigo 7º, a linha 1, a linha 4 e a linha 5, e mais o artigo 9, ou se lei, né, mas o tribunal declara inconstitucionalidade. O todo tem que recrubar, declarar, acordar tribunal, né. E alora um ronulo fulang, né, tribunal recurso harukono notificação inconstitucional ba lei número ronulo barra rimuro ronu resintolu lorong sanu resirua dezembro lei indulto no komutasang pena ba bancada freteling ho PLP relaciona ho pedido fiscalização abstrata bancada ruanian. Artigo sira nebe tribunal considera inconstitucional iha lei nemak artigo neng no artigo hitu alinha ida hat no lima nebe kolea konaba iniciativa presidente republika at fo indulto ne inconstitucional tambe viola artigo nengun resensia no valun resen lima alinea ida pontu i. Adriano Verdial, Zemen Santos, Ziemen.